Beleza, pessoal? Eu sou o Ricardo, para quem não conhece, esse aqui é o canal DR Automecânica e hoje a gente vai fazer uma revisão aí na Meriva 1.8 2008. Esse carro aqui é da Maria, ela foi indicada por um cliente nosso aí para trazer o carro. Ela fez uma revisão em outro lugar, trocaram algumas coisas, fizeram algumas coisinhas aí, mas deixaram muito a desejar, então a gente vai dar uma geral aí legal para ela. E vocês vão acompanhar a gente aí, vamos trabalhar? Essa Meriva aqui que a gente vai fazer aí uma geral. Vazamento de óleo, já dá para constatar aí na tampa de válvula. Vazamento na válvula, na mangueira da válvula termostática aí, ó, vazando bastante. Ele veio de uma outra oficina. Já foi feito troca da correia dentada, tensor. Depois a gente vai verificar se isso é verdade. E não trocaram a válvula termostática aí. Passa uns dias, que acontece? Ela começa a dar defeito, começa a travar fechada ou começa a travar aberta. Por isso que toda vez vai trocar a correia dentada, aproveita e troca a válvula termostática para não jogar essa mão de obra fora aí, porque agora eu vou ter que tirar a correia dentada, desmontar tudo para poder chegar ali atrás, porque a válvula é presa atrás da correia dentada, não tem como desmontar, ou não tem como trocar sem desmontar tudo aí. Outra coisa que a gente vai trocar aqui também são os amortecedores. Tá vazando bastante, ó. Tem um jogo nessa roda aqui. Não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês aí, porque eu tô com uma mãozinha só aqui, né? Mas também tá com o pivô estourado. Vou dar uma olhada nas bandejas, se vai precisar trocar só o pivô ou a bandeja junto. O carro veio de uma revisão há pouco tempo. Dá uma olhada a situação que tá essa TBI, a sujeira que tá essa TBI. Então a gente vai dar um trato aí geral, sinal que não mexeram, né? Nem pro lado de fora, nem pro lado de dentro aí. Então a gente vai limpar também. O amortecedor tá vazando bastante óleo aí, né? Estourou o lado de cá, afetou bandeja. Então a gente vai precisar tirar. Para trocar esses amortecedores, vocês precisam tirar aqui essa parte aqui que o pessoal chama de churrasqueira. Por quê? O amortecedor, para você soltar a ponta dele, ele tá aqui dentro. Então você tem que desmontar os limpadores, toda essa parte aí, para você ter acesso aí à ponta do amortecedor, a porca do amortecedor. Tirei aqui a churrasqueira, os limpadores e agora tem acesso aqui ao parafuso aí da porca do amortecedor, né? Tá muito sujo aqui, a gente vai dar uma limpada. Do lado do passageiro aqui é bom sempre tirar também o reservatório de partida a frio, porque ele fica bem na frente, ó, tá vendo? Ele é colocado nesse parafuso aqui e numa borracha lá embaixo. E ele vai ficar bem na sua frente aqui. Então, para você ter acesso, é bom você deslocar ele de lado aqui, para não ter dificuldade aí na hora de soltar essa porca. Outra coisa que a gente vai trocar aqui é a bieleta. Dá uma olhada aqui, ó. Tá estourada aqui. Tem um jogo na parte de baixo. Se você balançar, você sente o jogo. Então, esse carro aqui é um carro, a Meriva é um carro que dá muito problema de bieleta, rangido na suspensão. Normalmente é a bieleta que está com defeito. Então a gente vai dar um talento aí nessa parte também. E agora a gente vai começar a desmontar aqui a parte do amortecedor. Aqui é bem simples, né? 2 parafusos embaixo. Depois que você solta a bieleta. E aquele parafuso lá de cima que está dentro da churrasqueira lá, aquela porca, né? Tem que soltar também a parte aqui do flexível, né? Dá uma olhada no flexível, se eles não estão rachados. Às vezes tem algum rachado aqui no flexível, é sinal que já está na hora de trocar. Então é sempre bom dar uma olhada aí na hora que vai mexer nessa parte aí. Vou mostrar a situação do batente aqui em cima, ó. Também tá muito estragado. Não sei se vocês estão conseguindo ouvir o barulho aí. Outra coisa que tá estourada aqui, não sei se a câmera vai entrar, mas são as buchas aqui da bandeja. Dá pra ver aí, né? Pelo canto aí que tá estourado, ó. Tem um trinco lá, um trinco ali. A gente vai tirar a bandeja. Para soltar a bandeja aqui tem que soltar esse parafuso, aquele e
esse aqui que eu já soltei, esse pivô que também está estourado, esse pivô que vem junto com a bandeja. Então a gente, quando estoura essa bucha e o pivô, eu costumo trocar a bandeja inteira. Por quê? Porque normalmente essa bucha aqui, ó, quando você faz a troca, o buraco ali tá um pouco alargado de tanta pancada ali na hora que você vai colocar, que ele costuma soltar depois de um tempo. Nos primeiros dias, primeiros meses não, mas depois com o tempo o carro começa a pegar buraqueira aí e essa bucha começa a fazer barulho. Então eu já desisti disso aí, de colocar na prensa e trocar isso aí, de tanta dor de cabeça que eu já tive aí. Então, para o cliente sair satisfeito, a gente aproveita e já troca a bandeja completa aí. Já vem com o pivô, já vem com a bucha, já vem tudo aí. Então a gente vai desmontar essa parte. Eu sempre gosto de desmontar uma parte, primeiro a bandeja e depois o amortecedor. Por quê? Para não ficar tudo jogado aqui, a parte do freio, nada. Eu já soltei também o terminal de direção, mas para não ficar tudo solto aí, a gente deixa o parafuso aqui do amortecedor colocado no lugar, para essa parte aqui da manga aqui não cair, né? A manga de eixo ficar no lugar. Eu solto o pivô, solto toda essa parte, troco a bandeja e depois a gente vai pro amortecedor. E de soltar a bandeja aqui, olha aí como é que tá a bucha aí toda estourada. Se você for trocar pivô mais duas buchas, sai quase o preço aí da bandeja. Por isso que eu falo, o correto aí é trocar ela inteira, principalmente porque aqui é rebitado. Para você trocar aqui você tem que fazer o furo, não vai ficar bom, não fica perfeito você cortar os rebites e colocar parafuso aqui, porque normalmente para você tirar você tem que furar para soltar esse rebite, você vai dar muita pancada aqui. Então é besteira você fazer isso. Sai muito mais em conta aí você trocar a bandeja completa, além de serviço ficar muito melhor também, né? Então olha a situação aí que tá. O pivô, ó, tá com o jogo pra cima, tá com o jogo pra baixo, tá com o jogo do lado, tá totalmente estourado aí. E ainda mais desse jeito aqui, né? Por que acontece isso aqui, pessoal? Quilometragem e troca de amortecedor. Sempre temos que trocar com a quilometragem correta os amortecedores, porque quando ele para de fazer a função dele, para onde que vai as pancadas aí? Começa a ir para as bandejas, começa a estourar a bucha, começa a estragar tudo. Se você fizer a revisão certinha com a quilometragem correta, você não tem essa bica de uma vez, né? Aí você vai ter que trocar amortecedor, bandeja, começa a aparecer muito mais coisa, sai muito mais caro depois. Fui tirar o outro parafuso aqui, outra porca que segura aqui a bieleta, e tava muito enferrujado aqui, tava muito ruim de sair. Como é que você faz assim quando tá muito ruim de sair? Você usa um óleozinho lubrificante aqui. Eu gosto de usar esse aqui da Motor Cult, que é o HB 1001. Ele penetra mesmo na ferrugem ali, ó, e destrava o parafuso. Eu acredito que hoje esse aqui é um dos melhores aí do mercado. Então quando você tiver com o parafuso travado em algum lugar aí, pode usar esse aqui, que esse aqui é muito bom. Pessoal, fui tirar o parafuso, trocaram um parafuso aqui do pivô. E olha o que fizeram com a rosca do parafuso. Colocaram na porca errada. Olha como é que tá achatado aqui a rosca, ó. O que pode acontecer aqui? A porca pular, o parafuso cair e o pivô abrir a perna. Isso aqui é um perigo danado do carro abrir e você ficar na mão aí e acontecer um acidente. Trocaram o parafuso, colocaram o parafuso de outro modelo, tá vendo? Um é torque, outro é sextavado. Nessa parte aqui onde vai encaixar do pivô não vai rosca, esse aqui vai. Então ele também vai cavando ali a cabeça do pivô. E além de tudo, usaram outro parafuso e estragaram a rosca aí na hora de apertar. Serviço aí porquinho, né? Tirei outra bandeja aqui também, bucha estourada lá, tudo que é lado. Pivô também com jogo para cima e para baixo. Então a gente vai colocar duas bandejas novas aí. Essa aqui deu um pouco de trabalho aí para soltar, tava muito presa mesmo. E eu acredito que essa daqui já tinham mexido, né? Porque mexeram lá no parafuso que tava errado.
Já estou aqui com as duas bandejas. A gente sempre compra da marca Anelli. Eu gosto dessa bandeja, o preço dela é legal e ela tem a mesma qualidade da bandeja original e com preço bem melhor aí. O rebite dela é muito bem feito, ó. Você pode ver que o pivô aqui é muito bem colocado, ó. Tá vendo? Idêntica ao original. O reforço dela que tem aqui por baixo, ó, não é aqueles pingos de solda que o pessoal coloca, ó. Ela é todinha soldada. Essa é uma parte que faz o reforço da bandeja. As buchas muito bem feitas, ó. Tá vendo essa aba aqui, ó? É uma aba diferente. Ela tem uma bucha mais reforçada aí. Essa aba ajuda a bucha não se mexer tanto e aí ela não quebra, ó. Ela é um pouquinho para fora, tá vendo? Então esse reforço é muito legal na bandeja, é uma bucha muito bem feita, quase inteiriça, tá vendo, ó? Para não quebrar facilmente. E vou falar de uma outra coisa aí, pessoal. A bandeja da Meriva é só para Meriva. O que acontece? Você chega na autopeça e o pessoal pode te empurrar a bandeja da Montana e do Corsa, aquele Corsa mais moderno, os últimos que fizeram, carroceria nova. E ela, olhando assim, ó, você vai achar que é a mesma bandeja e não é. O que acontece? O pivô é diferente. Ele é um pouquinho maior e na hora que você for colocar lá, você vai conseguir colocar, vai conseguir apertar ela no lugar. Olhando você vai achar que ficou bom. Só que na hora que você for mandar fazer um alinhamento, o que vai acontecer? Você vai ter que fazer uma cambagem para tentar colocar no lugar por estar errado o pivô. Então, pessoal, tomar muito cuidado na hora de comprar essa bandeja aqui da Meriva, que acontece muito aí de estar usando a do Corsa. O pessoal vende mesmo sem dó. Então, você tem que exigir que seja da Meriva, tudo certinho, porque se der essa diferença, se você comparar, você vai acabar achando que é a mesma. Se você tiver uma do Corsa aqui e da Meriva ou da Montana, você vai achar que é a mesma. O da Montana e do Corsa é idêntico, mas a da Meriva é diferente. Então tem que prestar muita atenção aí, pessoal. Já estou aqui com o amortecedor. Como vocês podem ver aí, vazando muito óleo. Então eu já pedi o kitzinho, os batentes superiores, né? O pessoal chama de coxim do amortecedor. O nome certo dessa peça aqui é coxim do amortecedor. E esse aqui que na verdade são os batentes. E as duas coifas aí, a gente vai colocar dois amortecedores da Monreal. Muito bom esses amortecedores aqui, é qualidade igual ao COFAP, não faz diferença nenhuma. E para desmontar aqui, como é que a gente faz aí? A gente encolhe a mola. Agora a gente vai encolher a mola e depois a gente vai soltar essa porca aqui em cima. Tô colocando aqui dois amortecedores turbogás, né? Aquele que você força ele aqui para baixo e ele sobe sozinho. Não sei se vocês estão conseguindo ver aí, mas ele vai subindo sozinho. O outro nem esse efeito não fazia mais. A gente vai trocar as duas coifas aqui porque ela já vem com o rolamento. Esse rolamento aqui tá bem áspero. O que acontece aqui? Quando você vira a direção, o amortecedor vira para os lados. E se esse rolamentinho aqui tiver travado do jeito que está aqui, a direção fica dura. Mesmo sendo hidráulica, porque ele fica áspero para se mexer. Ele fica aqui debaixo desse batente aqui. Ele é coberto aqui pelo batente, né? O batente está aqui em cima. Então toda vez que você virar a direção, então a gente já pede já completo por isso, ó. Porque aí você coloca dois rolamentos dessa direção, fica mais macia também. O batente aqui que estava no lugar lá nem existia mais, já tinha tomado muita pancada, então ele esfarelou, tava sem, só tinha um pedacinho, uma roelinha lá, mas o resto do batente já tinha perdido tudo. E a mola, o que a gente vai fazer com essa mola aqui? A gente vai limpar ela bem, vamos tirar essa capa de proteção dela aqui, que é a mangueira que enrola nela, e vamos colocar outra, vamos lavar bem, porque não pode ter essa sujeira. Se essa sujeira começar a pegar aqui, ó, vai estragando o fundo do amortecedor aqui, que vai roçando e também acaba estragando a mola. Você precisa trocar a mola toda vez que você troca o amortecedor? Não, tem muita gente que fala que precisa. Não precisa. A mola é de acordo com a altura do carro. Se você sentir que o carro tá arriado,
aí tá na hora de você trocar a mola. Mas a mola, ela dura bastante tempo aí, pessoal, de acordo com o uso também, né? Se é uma pessoa que pega muito buraco ou muita coisa, pode até deformar a mola. Mas é uma pessoa que dirige aí com manha, evita buraqueira, anda mais no sossego aí, a mola dura mais tempo, pessoal. O que interessa na mola é se ela não tem nenhuma ferrugem, porque se ela tiver uma ferrugem, ela pode quebrar. Então tá na hora de trocar a mola. A gente vai olhar, né? Vou tirar essa capa aqui, mas eu já olhei mais ou menos aqui, não vi nenhuma ferrugem. Se tiver ferrugem, a mola tem uma proteção por cima aqui. É uma tinta. Aqui dá pra ver melhor porque aqui tá mais sujo, aqui tá mais limpo. Isso aqui não é ferrugem, pessoal, ó. É sujeira, ó. Se ele passa a mão, ela... E essa capa de proteção que tem na mola, essa tinta, ela serve pra manter aí a mola sem ferrugem. Se começar a roçar aqui e estragar essa parte, aí tá na hora de trocar a mola também. Se tiver ferrugem, pode trocar a mola. Mas se ela estiver em perfeito estado, aí você pode permanecer a mesma mola. Aí, pessoal, já coloquei aqui a capa na mola, já colocamos os batentes e tudo. Ficou bem encapadinho aí, ó. Ficou bonitinho, né? Tudo limpinho. Tem que ser desse jeito aí, pessoal, para ficar bem feito. Sempre trocar. Toda vez que você pegar um carro que tá com a mola desse jeito aqui, que tava com a mola daquela maneira lá, é sempre bom trocar a mangueira para não ter aquela sujeira dentro. Aquela sujeira vai também rangindo aqui no pé do amortecedor aqui. Agora a gente vai desmontar o outro lado, fazer da mesma forma e depois montar no carro. Eu tô desmontando o outro lado aqui, quero dar uma dica aí para quem estiver fazendo essa parte aí no carro. Pessoal, isso aqui tem ângulo. O batente tem um ângulo, tá vendo? Ele tem um lado mais alto e um lado mais fino. Como é que você sabe o lado aqui? Esse lado que é mais alto aqui, ó, mais grosso aqui, ó, é pro lado de dentro do carro. E a parte mais fina é pro lado de fora, porque na hora que você for colocar ele lá, ele vai ficar desse jeito. Essa parte fina aqui vai ficar pro seu lado, e essa outra parte aqui que tem esse pininho aqui, ó, apesar que tem 3 pininhos, né, mas esse pininho aqui vai ficar pro lado de dentro do carro. Beleza, pessoal? Para ninguém montar errado aí. Suspensão terminada aí, já colocamos, instalamos as bandejas, os amortecedores, as bieletas. As bieletas, para quem quiser saber, eu gosto muito das bieletas da TRW. A gente não tem dor de cabeça aí. E ficou belezinha. É um carro que pegou muita terra aí, vocês podem ver, ó, tem muita marca de terra. Certo aí é mandar dar uma lavada, esse papo aí de não lavar o carro, deixar sujeira para tudo que é lado no motor, tudo isso é papo furado, pessoal. A gente tem que manter o carro limpo, porque se tiver algum vazamento em algum lugar na coisa, você verifica logo. Sempre manter o carro limpo. Então agora a gente vai para a parte da válvula termostática, desmontar toda a correia, fazer todo o serviço lá em cima. Já terminei a parte da suspensão, agora a gente vai fazer a troca aqui da válvula termostática. Vocês podem ver que tá vazando aqui na mangueira também, a gente vai dar um acerto aí também. Para ter acesso a essa válvula termostática, o que a gente vai ter que fazer aí? Tirar coxinha do motor, correia dentada, essa polia da parte de cima aqui, todos os parafusos que seguram essa capa, porque a válvula termostática está aqui atrás da correia dentada. Quem trocou a correia já deveria ter feito o serviço, né? Agora vai ter que fazer tudo que a pessoa já fez novamente, né? A gente vai colocar aqui uma válvula termostática da Iguaçu, é a 102 131392. Eu gosto dessa marca aí, sempre falo isso aí, pessoal. Depois que eu comecei a instalar essa marca aqui, não tive mais problema com aquecimento. A gente tinha muita dor de cabeça aqui na oficina com válvula que travava fechada, fervia o carro, muita dor de cabeça, até o perigo de queimar junto do cabeçote. Depois que eu comecei a usar Iguaçu aí, eu não tive mais esse tipo de dor de cabeça. Pra vocês verem aí, é muito bem feito, ó. Acabamento, tudo, a válvula funciona muito bem. Você pode trocar apenas o refil da válvula termostática? Dá para trocar apenas o refil aqui da válvula. É só você tirar essa chapinha aqui, torcer de lado, ele solta. Você pode trocar apenas o refil, mas eu não recomendo, pessoal, porque normalmente isso aqui já está tudo enferrujado.
Quando você tira a válvula, eu vou tirar aqui, vou mostrar para vocês, fica tudo enferrujado. Então é sempre bom trocar ela completa, a diferença de preço é mínima e compensa aí você colocar a carcaça nova. Aí pessoal, eu já soltei lá em cima para facilitar aqui para mim e já tirei a polia aqui, que é a da correia de acessório, né? A polia do girabrequim, a correia de acessório. E aí agora a gente vai ter que desmontar toda essa parte aqui. Tem um rolamento lá em cima, tem que tirar ele também, tem que tirar o suporte do coxim, porque senão você não tem acesso a essa válvula aí. Olha a situação, ó, trocaram a correia dentada, olha lá dentro como é que tá a sujeira, não tiveram capacidade de dar uma lavadinha ali na hora de fazer a troca. Aquele lado de fora tá sujo, pegou um pouco de barro, mas sempre quando você vai mexer em correia dentada você tem que deixar tudo limpinho, limpar as capas por dentro, tudo. Porque se entrar alguma coisa na correia aqui, vai comer essa correia. Não pode deixar sujeira aí. A correia dentada, se quebrar, é um prejuízo de um cabeçote. Pessoal, tiraram aqui, trocaram aqui toda a correia. O tensor, pelo que parece aqui, é novo também, né? Não tem marca, tá limpinho. Mas olha a sujeira que deixaram aqui dentro, ó. Pessoal, acabei de tirar aqui um dos tensores da correia de acessório aí, né? E olha o barulho, não sei se vocês vão conseguir escutar, ó. Mas o rolamento, ó, não sei se a câmera pega esse barulho aí, mas tá horrível. Ele tá áspero, o rolamento. Então a pessoa trocou a correia dentada, não trocou a válvula termostática, não trocou os rolamentos de apoio aí, né, os tensores aí da correia de acessório, que é a correia do alternador, correia da direção hidráulica, correia do ar-condicionado. E o pessoal fala assim, ah, mas se quebrar essa correia não tem problema. Tem problema sim, pode acontecer dela enroscar aqui, ó. Eu já peguei caso aí que o carro enroscou aqui e estragou o girabrequim. Parece mentira isso, mas não é. Vocês podem ver que pode procurar na internet que tem bastante caso disso. Da correia de acessório quebrar, enroscar aqui na parte do girabrequim aqui e estourar ali. Depois perde a chaveta aqui, faz uma zoeira, entra por dentro do plástico, estoura a correia dentada. Pessoal, vai trocar a correia do alternador, a correia dentada? Troca os rolamentos de apoio, eles estão com a mesma quilometragem aí da correia dentada. Eu vou mostrar o outro como é que tá, dá uma pausadinha aí. Esse aqui é o tensor que vai debaixo do coxim, mesma coisa, ó. O mesmo defeito, os rolamentos estão todos estourados, faz uma barulheira, olha o estado que ele tá, ó. Você passa que ele tá áspero, esse não tá fazendo muito barulho, mas você sente o ronco na mão. Não sei se a câmera vai conseguir pegar aí, mas tá horrível. E aí pessoal, tiramos aqui a válvula termostática. Situação que tá essa válvula, só ferrugem, falta de aditivo na água. Pessoal, tem que colocar aditivo na água, sempre a água tem que permanecer limpa, não pode estar aquele aspecto de barro, porque aquilo lá é ferrugem que está vindo do bloco no motor. Se aquela ferrugem tomar conta, para depois você fazer essa limpeza, é bem mais difícil de você fazer, acaba estragando bomba d'água, entope radiador. Essa ferrugem aqui vai aparecer em todas as partes do arrefecimento. Então ele se espalha, sempre permanecer aí com aditivo. Outra coisa pessoal, troca a válvula a cada 50 mil quilômetros junto com a correia dentada, para você não ter toda essa mão de obra novamente aqui. A válvula também ajuda a economizar combustível. A válvula deixa o carro com a temperatura ideal de queima de combustível. É para isso que ela está lá, para deixar o carro na temperatura ideal. Quando o carro chega na temperatura ideal de queima, ela abre, faz a circulação da água. Por isso que você não pode deixar uma válvula velha. Se você deixar uma válvula dessa aqui travada aberta, o que vai acontecer com o carro? O carro vai aumentar muito o consumo, porque o carro, quando você estiver andando com ele, vai pegando o vento da frente do carro, vai abaixando a temperatura do carro. Você vai achar que tá legal. Pô, meu carro não tá baixando a temperatura, o ponteiro da temperatura tá caindo, o carro tá bom. Ao contrário, se ele não permanecer no meio, é porque o carro tá faltando temperatura de queima de combustível. E quanto maior a temperatura,
Claro, a temperatura ideal, né? Não pode passar a temperatura, senão você queima a junta do cabeçote. Mas a temperatura ideal de queima economiza muito em combustível. Então agora a gente vai montar essa aqui lá no lugar, já fez a limpeza, tudo certinho. Agora a gente vai remontar toda a parte da correia dentada, as capas, tudo. Já estou aqui com os dois rolamentos de apoio aí. Esse de baixo aqui é o tensor e esse aqui é o de apoio. Esse é o que vai fazer a regulagem ali da correia. Então a gente já pegou esses dois rolamentos aqui, agora a gente vai fazer a instalação deles. Tiramos a tampa de válvula aqui para dar uma olhada. Pela quilometragem que está o carro aí, tá até bonito o cabeçote, não tem muita carbonização. Normalmente a gente não consegue nem enxergar os tuchos aí, né? Isso aqui, um pouquinho dessa carbonização é falta de trocar óleo com a quilometragem correta aí. Então o que a gente vai fazer aqui? Eu vou trocar a junta da tampa de válvula, porque tem esse vazamento que vocês podem ver aí, tá vazando bastante. E eu vou colocar um produto aqui anti-fricção, que você pode misturar ele com óleo aí. E ele é muito legal, é um produtinho americano. Ele chama Motor Coat. É esse aqui, ó, não sei se vocês conhecem aí. Motor Coat 100. Ele não é aditivo para o óleo, ele é anti-fricção. O que acontece? Eu fui em várias palestras aí, que a gente sempre está se atualizando aí, e eu gostei do produto, pessoal. O cara mostrou um vídeo pra gente lá do motor que colocaram esse produto junto com o óleo. Depois funcionaram o motor um pouco, tiraram todo o óleo do motor, tiraram o cárter fora, a parte de baixo todinha, você fica e deram partida no motor, você acaba enxergando ali o virabrequim funcionando, todo o motor funcionando, as bielas, tudo sem lubrificação do óleo, só com essa proteção aqui. E o motor é de um parecido com esse, é o do Onix. E muito bom, eu gostei pra caramba. Isso aqui é muito legal pelo seguinte: às vezes o que acontece de queimar uma junta de cabeçote e misturar água no óleo e o cliente acaba não vendo o que aconteceu. Esse produto aqui não vai deixar estragar a parte de baixo, aí você só vai ter que fazer o cabeçote ou um vazamento grande de óleo. Se o motor perder todo o óleo do motor e você não vê, pelo menos você não tem um problema de extravar o motor aí. Você acaba protegendo o motor, é muito legal. Eu vou deixar no canto da tela aí um pouquinho desse vídeo que eu peguei na internet aí, um pedaço, para vocês verem aí o produto funcionando aí, o motor funcionando sem óleo. Para quem não sabe, né, não conhece mecânica, o motor funciona sem óleo, não funciona nem um minuto, o motor já travou, já sem óleo. E esse produto aqui protege pra caramba mesmo. E aí, pessoal, estamos aqui com o scanner ligado da Raven pra gente ver aonde que tá, quando tá ligando essa ventoinha tá ligando certinho. Eu vou dar uma dica aí, pessoal: esse carro aqui tem um delay aí no painel, porque o carro nem tá na temperatura. O carro está com 97 graus e tá ainda nesse pedaço aqui. Esse carro liga a ventoinha com 98. Então os carros da GM normalmente não chegam com ponteiro no meio. Quase todos que a gente pega aqui, ele tem um delay aí, ele fica um pouquinho para baixo aí sempre. Então quando você pegar a estrada assim, esse carro não vai permanecer no meio. Ele sempre vai ficar aqui nesse segundo pauzinho. Esse aqui é a temperatura ideal. No scanner, nesse momento, ó, o carro tá com 98 graus, acabou de ligar a ventoinha, não sei se vocês vão escutar por aí. Então ele tá com 98 graus. Aqui, ó, 98 graus. E o carro já ligou a ventoinha, então ele não vai permanecer no meio. O Celta, o Corsa Classic, os mais novos aí, esse aqui é 2008, mas os mais novos ligam com 100 graus. A Meriva, essa aqui é 2008, essa liga com 98 graus. Pessoal, muitas vezes aí o pessoal não sabe onde colocar o scanner aí, então eu vou falar: a Meriva é debaixo do freio de mão. Aqui você vai tirar essa tampinha aqui, bem fácil de tirar. E vai ter essa outra tampinha aqui, que é para proteger o conector aqui do scanner, para não entrar sujeira nele, né? Não deixar aquele poeira, mau contato na hora de você for instalar aqui. Então aqui que você vai encaixar o cabo do scanner aqui, o OBDCAM. Então vem com essa tampinha, depois
colocou o scanner, depois é só colocar essa tampinha aqui, ó. Encaixou, tá pronto. Aí. Tudo no lugar. Válvula termostática, as correias, TBI limpa, ventoinha acabou de ligar. Agora vocês vão dar uma volta aqui comigo para ver como é que ficou o carro. Pegamos o carro aqui, carrinho 1.8, anda muito bem, né? Não tem nem o que falar aí. O carrinho ficou bem macio. Nenhuma falha, nada. Temperatura, não sei se vocês vão conseguir ver ali, mas permanece ali no segundo pauzinho, que é o que eu falei pra vocês aí. Esse carro tem um delay no painel aí, então ele não chega no meio. Mas o carrinho ficou um tiro. Vou dar uma esticadinha aqui. É isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, se inscreva no nosso canal, dá uma curtida aí para ajudar a gente. Quem quiser acompanhar a gente no Facebook, no Instagram, tá na linha de baixo aí na descrição do vídeo. E eu vou deixar mais dois outros vídeos aqui de outros serviços que a gente faz aqui na oficina. Beleza aí, pessoal? Até o próximo vídeo. Falou!